Fala, minha rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e nesse conteúdo a gente traz o que de mais importante aconteceu no noticiário do Internacional nesta quinta-feira, dia 7 de novembro de 2024, com muitas informações importantíssimas no bastidor do Colorado. A preparação para o jogo de amanhã contra o Fluminense foi fechada. A gente fala sobre o time que vai ser mandado a campo pelo técnico Roger Machado e os dois desfalques do Internacional para essa partida. O evento de revitalização e modernização do Gigantinho. Eu estive hoje no Beira-Rio acompanhando a entrevista coletiva, que contou com a presença do presidente Alessandro Barcelos, do governador do estado Eduardo Leite, e que tem informações também bem importantes sobre essa reforma que vai passar o ginásio do Gigantinho ao lado do estádio Beira-Rio. A gente também fala da proposta milionária que o Inter recebeu nas últimas horas por um jogador titular e o interesse do futebol europeu. Três mercados estão de olho nele e a gente também fala bastante sobre a nova camisa que foi vazada. Vai ser ela mesmo? Eu te conto tudo isso. Antes, não te esquece, deixa o like no vídeo, te inscreve no canal e ativa o sininho das notificações por aqui. É claro que esse conteúdo e todos os outros tem o apoio de KTO, KTO.com, onde a diversão acontece. Aproveita o código Dias e ganha 20% de free bet para sair brincando lá em KTO.com, que é onde a diversão acontece. Lembrando, jogue com juízo, o site é para maiores de 18 anos. Vocês estão vendo que tem uma luzinha fundo no fundo aqui, uma luzinha azul, tá? Eu tô em um dos estúdios da ProHub, vai ter um podcast aqui e a iluminação deles é azul. Era o estúdio que dava para gravar aqui depois do debate das 7, mas o vídeo está no ar, tudo certo. Gente, vamos lá. O Inter fechou a preparação para o jogo de amanhã, 7 horas da noite contra o Fluminense no estádio Beira-Rio. Expectativa de mais de 30 mil torcedores e terceiro jogo em sequência dentro do estádio do Internacional. Foi primeiro contra o Flamengo, um empate 1-1 na semana passada, vitória por 2-0 contra o Criciúma na última terça-feira. 2 dias depois, o Inter volta a campo, então amanhã, sexta-feira, 7 da noite, contra o Fluminense, desmantelado o time do Mano Menezes, tá? Esse reencontro entre Inter e Mano Menezes, time do Mano que não conta aí com o Fábio, com o Ganso, com o Felipe Melo, com o Cauã Elias, o Marcelo que rescindiu, são muitos desfalques para a equipe do Fluminense para essa partida contra o Inter, um ponto positivo aí que pode ajudar o Colorado a conseguir essa vitória, mas o Inter tem dois desfalques também, tá? O Fernando segue se recuperando da lesão na panturrilha, o Roger confirmou depois da vitória de 2-0 na terça-feira contra o Criciúma no Beira-Rio que o Fernando não voltaria para jogar contra o Fluminense. E o Wesley, que naquele lance de simulação, um pênalti que é marcado, vai pro VAR, ele toma um amarelo. Por simulação, o Wesley levou o terceiro amarelo, tá fora do jogo. O Wanderson deve ser o seu substituto. O Rômulo sendo mais uma vez o titular na vaga do Fernando. E na zaga, o Rogel deve seguir também como titular. Provável Inter, de Rochet no gol, Bustos, Bustos, Bruno Gomes na lateral direita, Rogel e Vitão a dupla de zaga. E o Bernabei na lateral esquerda. Primeiro volante o Rômulo, mais à frente o Thiago Maia. De um lado o Tabata, do outro o Wanderson substituindo o Wesley. Alan Patrick centralizado e o Rafael Borré no comando de ataque. Jogo importante. Se o Inter vencer, volta para o G4. O Flamengo venceu o Cruzeiro ontem por 1-0 lá em Belo Horizonte, jogando fora de casa. O Flamengo com um time praticamente todo reserva, escalado pelo técnico Filipe Luís. Mesmo assim, o Mengão venceu. O Inter precisa vencer para voltar pro G4 da competição. Gente, eu quero falar agora sobre uma ação muito legal que aconteceu hoje lá na sala de imprensa, na sala de coletivas do estádio Beira-Rio, em que eu estava presente, em que o Inter anunciou oficialmente aquela que era uma das principais propostas do presidente Alessandro Barcelos quando disputou a última eleição do clube, candidato à reeleição à época, prometeu a revitalização do ginásio do Gigantinho, ginásio histórico que foi inaugurado em 1973, que viu diversos shows de diversas bandas históricas no contexto nacional e internacional, que viu o Inter ser campeão do mundo, tá, de futsal, que recebeu a torcida do Inter para ver o título mundial de 2006 também contra o Barcelona. Foi transmitido o jogo lá no Gigantinho. E a gente sabe que faltava uma revitalização, uma modernização do ginásio, que até por último recebeu aí a votação nessa última eleição do Internacional. Bom, gente, era uma promessa e ela será cumprida, tá? O Internacional, junto da Tornack Holding e da RBS Ventures, duas empresas privadas, vai, com a ajuda dessas duas empresas, receber de outras empresas, de terceiros, um investimento
entre 15 e 20 milhões de reais para a reforma, a revitalização e a modernização do ginásio do Gigantinho. Ou seja, o Inter não gastará um real, tá, com a revitalização e essa modernização e a reforma do Gigantinho, que está prevista para começar no meio do ano que vem, no meio de 2025, e ser entregue no final de 2026, no final, inclusive, da gestão do presidente Alessandro Barcelos. Então, investidores e patrocinadores botando dinheiro serão compensados, obviamente, terão uma contrapartida com ações de publicidade do ginásio do Gigantinho, mas o lucro 100% do Gigantinho, ainda do Internacional, com o envolvimento do clube, isso não vai mudar. Inclusive vai ter uma instalação de uma quadra removível para realização, inclusive, de competições de futsal, basquete, vôlei. A gente pode ver o Gigantinho daquele jeito que todo porto alegrense, todo o pessoal do Rio Grande do Sul e todo torcedor do Inter e outros torcedores de Grêmio, outros clubes que já viram aí eventos, shows e outros esportes de modalidades no Gigantinho, tá? A capacidade vai ser para mais de 10 mil pessoas, então a obra começa a partir do meio do ano que vem e o Inter já chegou num valor entre 15 e 20 milhões em investimento para o Gigantinho. Pode chegar mais, tá? Mas por enquanto tá nesse valor. Gente, um recado da Societex, tá? Um beijo para a doutora Fábio e para o Marcelo, para todo o time da Societex. 13º está chegando e tu tem que pagar os teus empregados na tua empresa, seja ela de pequeno, médio ou grande porte, tá? É na lei. E na lei também tu tem que pagar impostos, não tem o que fazer. Mas é que tu pode estar pagando impostos indevidamente. Tem empresas gigantes recuperando milhões, empresas médias recuperando também valores estratosféricos, empresas pequenas também, que estão pagando impostos acima do que deveriam estar pagando, impostos a maior. E a Societex vai fazer uma varredura de graça na tua empresa e vai te mostrar, ó, aqui tu tá pagando a mais, aqui tu tá pagando tudo certinho, aqui tá a mais, vamos recuperar essa grana? E aí ela vai te ajudar a recuperar essa grana e ela vai ter um lucro que é bem menor do que a tua empresa vai ter em cima desse valor recuperado. Chama o time da Societex, que eles têm muito para te ajudar sobre a tua empresa, tá certo? Gente, eu quero falar agora sobre a suposta nova camiseta do Internacional que vazou nas redes sociais, vocês já estão vendo aí na tela. Uma camiseta linda, né? Uma camiseta de fato linda, que remete aí a anos históricos do Internacional, aquele símbolo antigo que muitas pessoas pediam, o símbolo da Adidas naquele modelo Adidas Originals, que muitas pessoas também pediam. Só que eu tenho que informar, infelizmente, vocês que essa camiseta não é verdadeira, tá? Inclusive o Fabrício Falkowski, do Correio do Povo, conversou com algumas pessoas do Inter, eu procurei algumas pessoas também nas últimas horas, me confirmaram que a camiseta, a ideia é basicamente essa, tá? É também retomar o símbolo antigo, década de 70, fazer algo que mexa com essa memória do torcedor, essa nostalgia do torcedor do Inter, mas essa camiseta que foi vazada e divulgada não deve ser a confirmada, tá? E aí vem uma informação importante, o Inter deve anunciar nos próximos dias a renovação com a Adidas, tá? Adidas, que é a fornecedora de material esportivo do Inter, inclusive quando eu estava lá em São Paulo, para aqueles jogos contra São Paulo no Morumbi, Red Bull Bragantino no Namib Bichedi, eu trouxe essa informação para vocês, que o marketing do Inter estava todo lá em São Paulo para se reunir com a Adidas, e de fato aconteceu a reunião, a Adidas fez algumas promessas, o Inter estava incomodado com algumas coisas ainda do que estavam acontecendo, queria uma parceria mais vantajosa financeiramente também, e o contrato, que vai se encerrar, vai ser renovado com a Adidas, tá? Ele vai até 2025, deve ser renovado até 27 ou até 2028 com o Internacional, mas sim, a ideia da camiseta é essa, tá? Símbolo antigo, Adidas Originals, quem sabe três listras, a gente vai aguardar, tem aí um planejamento por conta da fornecedora de material esportivo do Inter, de um lançamento em março do ano que vem da nova camiseta. Agora eu quero falar de mercado, porque a gente tem falado muito sobre a viagem de dois dirigentes do Inter para a Europa. Inclusive, quando terminar esse vídeo, assistam o vídeo da tarde aqui do canal, tá? Porque eu trouxe mais detalhes sobre as motivações dessa ida para a Europa, jogadores que podem ser negociados também, tá? Mas uma informação muito importante veio com o pessoal do Revista Colorado em primeira mão hoje, que é de que o Napoli da Itália fez uma oferta oficial ao Internacional na casa dos 7 milhões de euros. A gente está falando hoje, tá, pela conversão atual, 42 milhões e 800 mil reais, quase 43 milhões de reais. Eles fizeram essa oferta de 7 milhões de euros,
pelo zagueiro do Inter, Vitão. Que a gente sabe, quase foi vendido para o Real Betis por 10 milhões de euros na última janela. Estava tudo acertado, já tinha viajado para São Paulo para fazer escala em Sevilha, na Espanha, mas o negócio caiu por conta daquela questão da FIFA, o limite, fair play financeiro, enfim, o negócio acabou caindo com o Real Betis naquele momento. Acontece que a ida dos dirigentes para a Europa também será importante para uma possível venda do Vitão. A gente sabe, o Inter, e eu já trouxe essa informação aqui no canal para vocês, quer fazer mais uma grande venda até dezembro, mesmo que tenha passado dos 135 milhões em vendas. Porque teve a enchente, enfim, novos prejuízos e novos gastos, então ainda vai precisar que extrapole esses 135 milhões e tenha mais uma grande venda, e o fichão para isso é o Vitão. Então o Napoli da Itália está interessado no Vitão. Se o Inter aceitasse essa oferta de 7 milhões de euros, tá? O Inter tem 80% do Vitão. O Inter ficaria com cerca de 5 milhões e 600 mil euros. A gente está falando de 34 milhões, 34 milhões e meio de reais. Não é o valor que o Inter quer, tá? O Inter quer, no mínimo, 10 milhões de euros para vender o Vitão. E a gente está falando aí de 62 milhões de reais, basicamente, na venda do Vitão. É no mínimo 10 milhões de euros que o Inter quer para vender o jogador, e aí vai ficar com uma fatia desse bolo, 80%, que é mais da metade, seria um valor estratosférico nos cofres do Inter. E acrescento aqui uma outra informação. Dois outros mercados estão de olho no Vitão. Portugal e Turquia. Dois mercados que, além da Itália e do Napoli, procuraram o zagueiro do Internacional e esses dirigentes, o Felipe Dallegrave e o Ricardo Sobrinho, que estão lá na Europa, tá certo? Deixa o like no vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações que eu volto para falar mais do Colorado. Um beijo, um abraço e até a próxima.